Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Luiz Segovia deve ser anunciado em janeiro como reforço do Botafogo para a temporada 2023, e até mesmo a diretoria do Independiente Del Valle já confirma sua saída. Em entrevista à Rádio La Rede nesta sexta-feira, Santiago Morales, diretor executivo do clube equatoriano, confirmou que o zagueiro está de malas prontas. Alguns jogadores saíram para o exterior, inclusive alguns juniores que não estrearam na primeira divisão. Vamos subir alguns garotos para o elenco principal. Luiz Segovia vai para o Brasil. Por isso, Anthony Landazuri está voltando, e Agustín García Basso chegando, afirmou Morales, sem citar o nome do Botafogo. A diretoria do Glorioso não confirma a contratação até mesmo para evitar possíveis problemas jurídicos. Porém, agora já é oficial que Segovia não vai renovar seu contrato com o Independiente Del Valle e ficará livre no mercado na virada do ano. De acordo com o jornalista Vene Casagrande, Segovia chegará ao Botafogo em janeiro para assinar um contrato válido por 3 temporadas, até o fim de 2025. O clube alvinegro não vai pagar nada ao Del Valle, mas Segovia receberá luvas de cerca de R$5 milhões. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.